Olá, o programa Bem Destaque desta semana está começando. E você vai acompanhar como foi o Congresso de Direito Internacional de Saúde, promovido na Unisanta em parceria com a Subseção. Você confere ainda também todos os detalhes da eleição da OAB, que vai acontecer agora no dia 29 de novembro. Fique com a gente. A Universidade Santa Cecília promoveu dos dias 22 a 24 de novembro, em parceria com a Subseção, um Congresso Internacional de Direito de Saúde. O evento contou com a presença de renomados pesquisadores do direito e de áreas relacionadas à saúde do Brasil e de países como Espanha, Portugal, Colômbia, Argentina, Chile e Uruguai. Veja na matéria como foi o evento. O direito da saúde é um direito novo, é um direito que envolve muitas matérias, é uma matéria multidisciplinar e nisso nós precisamos fomentar o estudo sobre essa matéria. A Universidade de Santa Cecília, ela lançou esse curso stricto sensu de mestrado, que é o primeiro no Brasil. Então agora estamos realizando em parceria esse congresso internacional com vários doutrinadores de renome aqui no Brasil e em outros países. E vamos, sempre que puder, nós vamos incentivar esses estudos, esse aprimoramento e em novas áreas, né, para capacitar profissionais em novas áreas do direito. Como é uma área multidisciplinar, nós temos palestrantes de vários países e de algumas áreas de atuação que se relacionam com o direito da saúde. Agora mesmo nós vamos ter uma palestra da doutora Cláudia Lima Marques, renomada na área do consumidor, mas que também envolve questões de planos de saúde e tudo mais que se envolvem com o direito da saúde. Os trabalhos apresentados também por mestrandos e professores de altíssimo nível, para começar você a ter uma doutrina sobre o tema direito da saúde. Então é importantíssimo a realização desse evento. Esse congresso, ele tem 7 eixos temáticos e ele praticamente abrange todas as áreas de interesse do chamado direito da saúde nas suas dimensões individuais e coletivas. Então, uma dessas dimensões é o sistema de saúde suplementar no Brasil. Então, nós vamos trabalhar com esse tema na nossa palestra, na nossa conferência, uma fala, na verdade, bem informal, com uma troca de opiniões e de ideias. E o que a gente vai fazer, a nossa proposta para esse congresso, é fazer uma retrospectiva da visão dos planos de saúde nos tribunais superiores no ano de 2018. Nós tivemos aí, desde fevereiro até agora, em novembro, nós tivemos algumas decisões que podem ser marcos da jurisprudência brasileira em relação ao direito da saúde. Começando, por exemplo, em fevereiro, com a decisão do Supremo Tribunal Federal, que julgou a matéria da constitucionalidade da Lei 9656 de 98, que é a lei que é o marco regulatório dos planos de saúde no Brasil. Então, esse julgamento do Supremo Tribunal Federal foi um julgamento importante, porque ele, embora ele já tivesse antecipado por meio de liminar a posição que pretendia adotar, mas quando ele fez o julgamento plenário agora, ele assentou a jurisprudência do Brasil a respeito de uma série de questões. Por exemplo, que quem fez plano de saúde, celebrou o contrato de plano de saúde antes da lei de 98, não pode ser forçado a aplicar a lei de 98, tem que renegociar o contrato. Essa foi uma das decisões do Supremo. Outra muito importante, e essa foi muito mesmo, é relativa ao reembolso que os planos de saúde precisam fazer para o poder público em relação aos beneficiários que foram atendidos pelo SUS. Esse é um assunto muito importante, o Supremo bateu o martelo em função disso. São hoje algo em torno de 10 bilhões de reais que o poder público tem a receber dos planos de saúde, e há uma série de questões, de barreiras e de questionamentos que ainda devem ser sanados para que a cobrança desses valores avance, porque ela é feita tanto na esfera administrativa como também na esfera judicial. Então são dois pontos importantes que nós vamos tratar. E para finalizar o trabalho, a gente vai pegar a última decisão, essa não
não é do Supremo, é do Superior Tribunal de Justiça, agora de novembro, agora de 2018, que fixou uma tese num recurso repetitivo. Esse recurso, por exemplo, ele tem validade para todo o Brasil e ele vincula as decisões de outros juízes, dizendo que os planos de saúde não estão obrigados a fornecer medicamentos que não estão registrados pela Anvisa. Então, essa também é uma decisão importante, que já vinha sendo discutida no âmbito da saúde suplementar e está sendo discutida no âmbito da saúde pública. Há um recurso no Supremo Tribunal Federal pendente de julgamento sobre esse assunto, só que é da área pública. Na área privada da saúde suplementar, a questão acabou de ser pacificada pelo STJ, o Superior Tribunal de Justiça. Então, é basicamente isso que a gente vai fazer. A gente vai fazer uma retrospectiva de 2018 nos planos de saúde, no sistema de saúde suplementar. Olha, o PROCON vem trabalhando de forma intensa nesse sentido. Nós temos uma parceria aqui chamada Parceiros da Cidadania, junto com a ANS, a Agência Nacional de Saúde, porque é um dos temas mais pujantes envolvendo relação de consumo. Nós recepcionamos vários tipos de demanda, de reclamações, sempre na esfera administrativa, que vão desde negativa de cobertura, aumento por faixa etária, majoração abusiva de mensalidades, e tentamos, naquilo que é da nossa competência, encontrar um diálogo, na verdade, uma harmonização para resolver administrativamente essa demanda. Nem sempre conseguimos, e aí muitas dessas ações acabam indo para o Poder Judiciário. Mas justamente o que nós tentamos fazer é uma colaboração de esforços também para evitar uma sobrecarga de trabalho perante o Poder Judiciário. O seminário, o congresso, debate, discute justamente isso de forma mais aprofundada, que é de interesse de todo operador do direito. Temos números. Para o telespectador que nos acompanha ter uma ideia, nós falamos de 1.100, 1.200 atendimentos por mês e envolvendo planos de saúde, algo próximo a 120, 150 atendimentos por ano, não é? Então, quando a gente divide isso por mês, dá um número menor. Agora, é claro, isso acontece porque muitos desses assuntos, como falou a professora Cláudia Lima Marques, que trabalham a urgência, eles vão diretamente para o Poder Judiciário, vão direto para a Justiça e não passam pelo PROCON. Mas ainda assim é um número que nos interessa e que demanda essa atenção, razão pela qual a gente também pede essa colaboração de esforços com os outros protagonistas, aqui a Agência Nacional de Saúde, eventualmente Ministério Público, enfim, para minimizar o impacto na vida dos consumidores. Nós fizemos uma parceria com a Qualicorp, que é a maior administradora de benefícios privada do país, para que esse canal de tratativa, de negociação, seja feito diretamente com o PROCON de Santos e permita uma resolução em tempo menor. Não é? E os resultados, isso foi feito agora recentemente em outubro, em final de setembro, começo de outubro, os resultados são expressivos. A gente anota essa redução no atendimento e uma celeridade na resposta dada ao consumidor. Os contratos de saúde, de consumo, eles têm duas características que os diferenciam, né? E eu procurei destacar. A primeira ideia é do tempo, né? Tempo quando a pessoa está doente, pode ser um tempo de urgência. Tudo precisa ser rápido, eficiente, qualidade. Não se pode ficar discutindo se a pessoa tem ou não tem direito, tem a carteirinha de uma determinada plano de saúde ou não, né? Então, esse tempo de urgência, ele qualifica os deveres de boa-fé, deveres anexos de conduta. Também a longa duração, no caso dos planos de saúde, também qualifica, porque o fim do vínculo tem que ser muito cuidado. O próprio Código de Defesa do Consumidor afirma que a continuação desses contratos cativos de longa duração é a decisão do consumidor. Outro detalhe importante é esse constante dever de informar. Os deveres de boa-fé são cada vez mais importantes nas relações médico-paciente, nas relações entre os hospitais e as pessoas que ali vão ser tratadas. Recentemente, o egrégio Superior Tribunal de Justiça fez uma belíssima decisão nesse sentido, afirmando que a violação do dever de informar, no caso, foi uma cirurgia especificamente, pode dar aso à indenização
per se, é uma espécie de inadimplemento do contrato, porque uma coisa é o erro médico, né? Mas existe no sistema do Código de Defesa do Consumidor o chamado defeito da informação, porque a informação significa liberdade, significa autodeterminação, significa um respeito ao outro, é isso que vai decidir com as vantagens e desvantagens, se ele tem tempo, isso não é de urgência, né? O que ele fará. E os médicos e os hospitais devem ter essa ideia que o consentimento informado é essencial. Nós conseguimos juntar aqui uma equipe de bastante significativa, né? São 48 expositores. O direito à saúde é um direito assim, novo, é uma área que ainda não é reconhecida nas faculdades como uma área especializada do direito. No entanto, para o advogado, isso tem um impacto violento. Por quê? Porque nesse campo da saúde, o CNJ levantou 1 milhão e 500 mil ações em tramitação no Brasil relacionadas à saúde. Ou seja, é um campo profissional muito fértil, mas muito fértil efetivamente, apesar de não haver esse treinamento especializado nos cursos de graduação. Então, nós fundamos há 3 anos atrás aqui um mestrado em Direito à Saúde. Esse mestrado em Direito à Saúde está preparando justamente isso, alunos para que possam se aperfeiçoar, especializar no tema do Direito da Saúde e se preparar para serem melhores advogados nesse campo. A consequência é que a gente vai ganhando uma maturidade e hoje a gente pode discutir esse tema de Direito à Saúde com outros países, com outros estados da federação. O nosso ainda é o único curso na América Latina, mas há especialistas espalhados ainda no Brasil, especialistas espalhados na América Latina e na Europa que estudam esses temas. Então nós conseguimos trazer todos esse conjunto de 48 pessoas, né, de 7 países, para que aqui pudéssemos discutir os temas mais atuais, mais relevantes do direito da saúde, para que o advogado esteja apurado, atualizado para a defesa das demandas judiciais. Olha, a gente tem, na verdade, profissionais de várias áreas envolvidos no nosso curso. Então, a gente tem, logicamente, médicos, odontólogos, dentistas, né, fisioterapeutas, nutricionistas, que vêm estudar o direito da saúde. Mas o público central do nosso curso, do nosso projeto e do Congresso é, efetivamente, os advogados. Por quê? Porque tem diversas demandas que a gente precisa reaprender, não é uma questão só jurídica. Então, eu preciso de, para um determinado cliente do nosso escritório, ele precisa ser retirado de um hospital e ser atendido dentro de casa. Só que ele não tem condições de saúde já para ser desatendido completamente. Ele precisa de um acompanhamento de um fisioterapeuta, ele precisa de um equipamento para continuar recebendo alimentação enteral, continuar recebendo soro, o que seja. Então, ele precisa do que a gente chama, na linguagem mais comum, home care, né? Quer dizer assim, afinal de contas, o Estado deve oferecer a home care ou não deve oferecer a home care? O plano de saúde é obrigado a dar a cobertura para o home care? Não é? Então, isso chega à justiça. Só que o advogado tem que entender que, não, além de entender o lado jurídico, ele precisa conhecer o lado da saúde. Precisa entender o que efetivamente é de diferente, ter ou não ter o home care. O home care não é um serviço de saúde, não, é um jeito de prestar o serviço de saúde. Que aquilo que eu ofereço no hospital, eu preciso oferecer em casa. O serviço é o mesmo, é só onde é oferecido. Eu preciso conhecer a fundo, ter um pouco de entrelaçar os conhecimentos da saúde com o direito. Por isso que o nosso curso é muito difícil de ser montado, deu muito trabalho, a gente passou 2 anos antes dele começar a existir aqui, trabalhando para que a gente juntasse o conhecimento da saúde com o do direito. O interesse no nosso curso, que é permanente, ele sempre é muito alto, tanto que a gente tem que selecionar candidatos, tem uma vaga limitadas, então a gente sempre tem um corte de pessoas interessadas, então todo semestre a gente está selecionando novos alunos, mas sempre é um número limitado. E o Congresso teve um impacto excepcional, porque apesar de ser o primeiro Congresso, a gente ultrapassou 300 inscritos, nós estamos aí com vários presentes, mas também com projeção simultânea, com o site, as pessoas assistindo, então vê-se que a sociedade local percebe a importância deste evento também. Este Congresso se repetiu
retirar todo ano. Assim, foi um desafio que o Luiz Fernando, né, nosso presidente, nos colocou, de a gente consolidar um congresso com a ajuda da OAB. E a OAB espero que nos acompanhe nas próximas edições. Então, a ideia é de todo ano nós faremos, no final de novembro, um congresso internacional de direitos da saúde. Outros cursos, aí nós temos que ver ainda novos planos. Bom, a Espanha e o Brasil são países da mesma tradição cultural, mas há alguma diferença específica na aplicação do direito do consumidor ao campo da saúde em Espanha e no Brasil. Agora, em Espanha, nós estamos promovendo a possibilidade de que o direito do consumidor seja aplicável não só às relações privadas, mas também a relações públicas. O paciente, o usuário de serviço sanitário público é também um consumidor. Isso proporciona um regime mais beneficioso porque, no âmbito do direito do consumidor, a responsabilidade do fornecedor é uma responsabilidade. Brasil e Espanha pertencem a uma mesma tradição cultural comum, mas no âmbito do direito à saúde, o direito do consumidor aplica-se de forma distinta, diferente. Porque na Espanha as últimas tendências permitem a aplicação do direito do consumidor não só às relações privadas, mas também às relações públicas. Por lo que eu tenho entendido, aqui em Brasil o direito do consumidor aplica-se só aos contratos privados de saúde suplementária com um plano de saúde. Isso é interessante. Mas em Espanha é uma nova tendência de aplicar o estatuto jurídico de consumidor também aos pacientes que são atendidos em unidades públicas. Isso não significa mercantilização da relação jurídica, significa a possibilidade de aplicar a responsabilidade objetiva. E, portanto, é um estatuto muito mais beneficioso para o consumidor que o estatuto tradicional. É a principal diferença que eu posso encontrar entre os distintos âmbitos jurídicos. Comparando Espanha e Brasil, a questão dos contratos de consumo, a questão da aplicação do direito do consumidor na Espanha vale tanto para as relações privadas quanto para as relações na saúde pública. Então, é uma legislação que é mais vantajosa para o usuário, para o consumidor do serviço, tanto privado quanto público da saúde. E nesse sentido, o Brasil ainda precisa caminhar para que a sua legislação não seja tão benéfica para a administração pública em detrimento do usuário do serviço do SUS, né, do Serviço Único de Saúde. Então, creio que ficou muito claro que o professor veio deixar esse recado para o Congresso, para os ouvintes, para os advogados brasileiros, que o Brasil ainda precisa caminhar nesse sentido. Viene siendo tratado a través de una nueva legislación sobre el cannabis que implicó que el Estado uruguayo asumiera ese mercado, ¿tá? Inspirado en la política de reducción de riesgo y daño, que implica reconocer que quien consume tiene un problema, ¿verdad? Que el problema puede ir desde ser un simple consumidor, ser un consumidor problemático o tener una adicción al cannabis o a otro tipo de drogas, y que el tratamiento ya, el tradicional, que es el de la abstinencia en el consumo, ha demostrado no dar resultado, y entonces se busca justamente a través de la reducción de riesgo y daño, buscar terapéuticas alternativas que permitan la recuperación y la rehabilitación si es un adicto, si es un consumidor problemático, pero a partir de otras técnicas que no son las clásicas. Y la reducción de riesgo y daño también viene por el hecho de que al asumir el Estado el mercado de la marihuana, del cannabis, al producirse en el país y al establecerse vías de acceso controladas por el Estado, como es la posibilidad de que se autocultive con un límite de plantas por cada núcleo familiar,
o que se compre en farmacias habilitadas por el Ministerio de Salud a esos efectos, o que integre un club canábico, un club de productores de cannabis, eso determina que la calidad del producto que consuma no sea tan atentatorio como con la salud, porque partimos de la base de que efectivamente el cannabis es perjudicial para la salud y eso lo establece la legislación y el Estado uruguayo lo establece expresamente, ¿verdad? Pero al menos poder determinar que el acceso sea un producto de mejor calidad y que no tenga que acceder a través del narcotráfico por todas las consecuencias que eso tiene para las personas y sus núcleos familiares. Então, doutor Fernando trouxe para o nosso congresso uma visão, né, da nova legislação que atualmente é aplicada no Uruguai em relação à redução de riscos por consumo de drogas, mais precisamente o uso da maconha, né, o uso da marihuana, que hoje foi assumido o controle do mercado de venda da cannabis, né, da maconha, ela foi assumida pelo Estado uruguaio na medida em que passou a controlar a venda, inclusive com a questão das pessoas poderem plantar nas suas casas, comprando em farmácias de forma controlada. E nesse sentido, o governo entende que a população sofrerá menos riscos pelo narcotráfico, pela utilização de drogas manipuladas, e o governo nesse sentido tem a possibilidade de fiscalizar, até por ser um país pequeno, né, de fiscalizar melhor como que as famílias estão lidando com o seu plantio em casa, como que as pessoas estão comprando nas farmácias, e também ajudar a diferenciar e a suprir as questões envolvendo quem é um simples consumidor e quem é aquele viciado, o adicto. Né? Então, é uma visão muito interessante que aqui no Brasil ainda não temos, e é importante para elucidar as dúvidas dos colegas e conhecer essa visão da legislação uruguaia que recentemente foi implantada no país. E no próximo dia 29 de novembro será realizada a eleição para a escolha da nova diretoria da OAB, que irá dirigir a instituição no triênio 2019-2021. O pleito acontece na Câmara Municipal de Santos, das 9 às 17 horas. Para a votação, são esperados cerca de 8 mil advogados inscritos e aptos a votar. Para exercer o direito do voto, os advogados devem apresentar o cartão ou a carteira de identidade profissional ou ainda um dos seguintes documentos: RG, CNH, Carteira de Trabalho e Previdência Social ou Passaporte. Neste ano, 5 chapas estão disputando as eleições. São elas: Chapa 1, Presidente Rodrigo de Faria Julião. Chapa 2, Presidente Matheus Guimarães Cury. Pela Chapa 3, Presidente Marcelo Pavão de Freitas. Chapa 4, Presidente José Luiz dos Santos. E a última chapa, de número 5, Presidente Joaquim Henrique da Costa Fernandes. No site da OAB você confere mais detalhes sobre as sessões eleitorais e ainda sobre a votação. Uma boa eleição a todos! O programa Bem Destaque desta semana fica por aqui. Para continuar com a gente, acompanhe as nossas páginas nas redes sociais e também o nosso canal do YouTube. Eu espero você nessa terça-feira às 21h30 ou na nossa reprise domingo às 15 horas. Até lá! O ano é 1933. A data, 26 de março. Pontualmente, às 10 da manhã, era constituída a OAB Santos, segunda subseção da Ordem dos Advogados do Brasil em São Paulo, a primeira fora da capital. O país vivia uma grave crise institucional, tanto política quanto financeira. Havia necessidade da construção da defesa do Estado Democrático Brasileiro, por meio de uma Constituição Federal. Essa foi a bandeira inicial da Ordem dos Advogados do Brasil.
A importância da subseção de Santos se deu por conta do Porto, das ideias que vinham dos imigrantes, ideias democráticas, ideias libertárias, que fundamentavam toda a Revolução Constitucionalista de 1932 e que foi o marco de criação da OAB São Paulo, OAB brasileira. Pelo conjunto de seus ideais, a OAB Santos já nasceu com a responsabilidade de liderar a caminhada democrática e da liberdade pelo país. A OAB Santos teve a primeira sede nas dependências do Fórum, na rua 15 de Novembro. Após 60 anos de luta, conseguimos conquistar a primeira sede própria, aqui no Espaço da Cidadania, na Praça José Bonifácio, número 50. Uma missão que cresceu ao passar das décadas e que hoje completa 85 anos de brilhantismo e comprometimento com a nação e principalmente com o povo santista. A OAB Santos é muito mais do que o órgão que representa os advogados da cidade. É uma estrutura que une cidadania e dignidade à assistência jurídica. Com a aquisição e construção da Casa 1, foi possível uma revolução na prestação de serviços. Trouxemos a Caixa de Assistência dos Advogados de São Paulo para Santos. Nessa sede, Casa 1, é fornecido serviços de livraria, farmácia e odontologia, tudo para melhor atender a advocacia. Compramos, na sequência, a Casa 2, que foi possível trazer o Tribunal de Ética e Disciplina para Santos, o Centro de Apoio Digital, que é uma realidade que vai atendendo diversos advogados da comarca, e o Centro de Apoio à Comunidade, o CADOGE, para atender as pessoas carentes. Adquirimos ainda a Casa 3, trazendo para Santos um sonho, a Escola Superior da Advocacia. Lá também temos o Espaço Kids, que atende as mães e pais que têm filhos pequenos, e também um escritório compartilhado, em que é possível o advogado atender o seu cliente com hora marcada, numa estrutura digna da advocacia santista. A Subseção de Santos também foi pioneira na criação do Portal da Transparência, oportunidade em que todos os advogados podem acompanhar as contas e compartilhar conosco a gestão. Visando modernizar o serviço da subseção, criamos o aplicativo OAB, onde o advogado pode, no clique do celular, se inscrever num curso, saber a agenda cultural, ter um socorro imediato da advocacia, das prerrogativas, por meio do SOS Prerrogativas. Lá o jovem advogado também poderá contactar advogados mais experientes por meio do SOS Jovem Advogado. Temos também os serviços de ambulância e tantos outros serviços que estão no aplicativo. À disposição do advogado, basta um clique. A OAB Santos é uma das entidades civis mais respeitadas do país. Durante os seus 85 anos, tivemos diversas lutas em defesa do Estado Democrático de Direito e por uma sociedade mais justa e fraterna. Decência, patriotismo, moralidade. Essa é a história de uma das mais importantes instituições de representação dos ideais democráticos brasileiros. Nos 85 anos da OAB Santos, a ordem é comemorar.